João Lucas para mais um vídeo. Hoje a gente vai fazer uma um fogo, entendeu? Tô começando a fazer a lareira. Você pode fazer qualquer churrasqueira, tá? Cano. Tem um laranja aqui para fazer o fogo. Dá licença para ver lareira. Tô fazendo a lareira do pai. Olha, lareira do pai. Mostra pra lá. Câmera. Eu vou mostrar aqui a bagunça do João Lucas, ó. Sofá aberto, né? Televisão travada. Lareira. Vamos voltar pro desenho do João Lucas. Tá ficando legal a lareira dele. Um pouco de branco. Aí ele fez o laranja, né? Que não tinha laranja, o João Lucas fez. Vou fazer fumasqueira. Cinza. Fez a lareira, o fogo e a fumaça. Galera, agora a gente vai fazer umas coisas aqui no lado. Calma, fazer. Não, acho que eu sei o que eu vou fazer. Eu não tenho marrom, vou ter que fazer. O que tu quer fazer com marrom? Olha essa árvore. Árvore? Mas ele vai fazer um outro desenho? Não, vou tomar árvore aqui em volta. Árvore em volta? Em volta da lareira? É pra fingir que tá no mato. Ah, uma lareira no mato? Então você podia fazer um outro desenho só com o fogo no mato daí. Daí não uma lareira. Mas uma lareira tipo ali atrás da nossa casa. Ah, No outro dia, quando tiver de dia, né, pai? pode ser, né? Daí a gente mostra como é que é ali atrás, né, pai? Isso. E Então, eu não sei como é que faz, porque... mas ficou legal a tua lareira, tá? Eu posso fazer umas casas que não vão. Então eu sei o que eu vou fazer. Acho que deu esse, né? Não, não deu nada. Vai ficar muito comprido. Não, pai. Show.
não tinha preparado isso na memória dele. O que é isso? A grama. Ah, Galera, sabe o que é que eu vou ver? Vou ver no YouTube como é que faz, sabe o quê? Pum! Foguete. Eu não tô derramando. Eu vou ter que derramar um pouquinho, picundinho. Espalhar bem. Isso. Dá. O sol. Só meio verde. É porque eu sou verde. Teu. Não. Meia hora depois. Meia hora depois. Meia hora depois. Pinta, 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 pinta. Pinta, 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 pinta. faça os raios do sol.